tardes, muchas gracias por haber venido. Intentaré en el no demasiado amplio tiempo de que dispongo unas cuantas ideas que no son de un político, porque yo no soy un político, que no son de un filósofo, porque no soy un filósofo, tampoco soy un politólogo, que es una moda que agora que se usa muito, sou sencillamente e nada mais que um escritor. Um escritor que escreve histórias, que ha escrito poemas, que ha escrito, e quizá depois assim que siga escrevendo, obras de teatro, não propriamente um ensaísta, porque para isso se necessita uma dimensão, enfim, reflexiva, que é um que eu não tenho, não lá tenho, em lá quantidade, para dizer assim, ou em lá dimensão suficiente, mas bem, de todo modo, creio que em minhas novelas, delas se habla aqui, se pode reconhecer que pelo menos aí se encontra uma persona reflexionando. Isto de reflexionar, que parece algo que nos é inerente por direito mesmo de que somos seres não somente racional, sino também sensíveis, que temos e mantemos uma relação com o que está fora de nós outros, e o que está fora de nós outros não é sencillamente a natureza, é sobretudo o outro, o ser humano outro, esse, a que chamamos nosso semelhante. O que é uma palavra que aparentemente está dizendo muito, pelo que ao final não está dizendo nada, porque esse semelhante em muitíssimos casos o miramos como a um inimigo e a um que tenha, ao igual que nós outros, uma cabeça, um tronco, dois braços e duas pernas. Isso não significa muito, porque o color da pele pode ser outro, porque a cultura pode ser outra, porque a mentalidade pode ser distinta da nossa e, portanto, o máximo é que podemos ligar é a algo aparentemente muito loável, a que chamamos tolerância. A tolerância não é tão boa quanto uno se crê, porque a tolerância não faz nada mais que dizer eu te tolero a ti, te tolero, e te tolero segundo minhas próprias condições, não as tuas. E, portanto, aceptas-me tolerância, pero não te passes, porque eu não estou disposto a dar-te mais que isso. E, no fundo, se habláramos sincero, realmente era isso o que estaríamos dizendo, ou pelo menos tendríamos lá consciência, à hora de dizer tolerância, que não estamos a dizer nada ou quase nada. O motivo principal que me trai aqui é, además de um interesse constantemente renovado nos últimos anos de que eu viniera a Monterrey, pelo todo necessita um motivo imediato, um pretexto, e neste caso o pretexto é a recente publicação de uma novela minha que se chama Ensaio sobre a Lucidez. Faltou ao enumerar meus títulos últimos, faltou La Caverna e El Hombre Duplicado. Bueno, isso significa que eu he trabalhado mais que o que aparentemente se deduziria dessa espécie de tabla bibliográfica. O Ensaio sobre a Lucidez é uma novela que, creio que com toda, sem dar mais voltas, podemos chamar uma novela política. Novelas políticas não são muitas, é dizer, em princípio, eu creio que toda a criação tem uma componente política, seja criação literária, seja artística, mas há obras que se enfrentam diretamente ao leito político, e se pode citar duas novelas famosas, uma delas de George Orwell, 1984,
que é uma novela frontalmente e radicalmente política, e outra, que também o é, espero, sim, na mesma força, a novela de Aldous Huxley, O Brave New World. Aparentemente, parece que se um escritor, mais um ficcionista, que conta histórias, tem muito para narrar, sem cair nessa tentação de se depois agora a barreira de política. Porque se conta histórias de amor, de encontros, desencontros, e isso, em princípio, se pode dizer que é matéria mais que suficiente para que um novelista ocupe toda a sua vida, contando, no fundo, a mesma história, cambiando as situações, pelo, e, no fundo, todo este, mais ou menos este, António conheceu a Maria, se casaram e não se sabe se han sido felizes. E, neste caso, ao cidadão que eu sou, porque aqui não se apresenta um senhor português, autor de livros, Prémio Nobel de Literatura, sim, se apresenta ele, mas também se apresenta outro, ele cidadão português, que já era cidadão e preocupado como um cidadão antes de que lhe deram o Prémio Nobel, e se apresentam aqui, não dois, sino um, que, no fundo, reúne na mesma persona dois, o autor e o cidadão. Se se tratara de outra novela, como, por exemplo, a anterior, El Hombre Duplicado, em que se conta a história de um homem que tem um duplicado total, absoluto, constante, em cada circunstância, pois isso daria para umas considerações, uns comentários sobre a identidade, sobre o outro. Se se tratara de La Caverna, pois seria, por exemplo, uma reflexão sobre, não diria exatamente sobre a globalização, mas sobre esta fatalidade, que realmente é uma fatalidade económica, de que sempre lhe é um momento em que já não somos necessários. No tempo da Revolução Industrial em Inglaterra, portanto, quando se inventou o telar mecânico, muitíssimos tecedores manuais não tiveram outra saída em sua vida senão sair da vida, suicidar-se, porque a crise com o invento do telar mecânico, milhares de pessoas que viviam com o seu telar manual se encontraram sem trabalho. Isso ocorre em La Caverna, a um alfarero, aqui na sociedade, toda ele está dizendo, o que tu haces já não interessa, portanto, não tener, se não tenho nenhuma possibilidade de dar-te trabalho, e ademais não quero, porque tudo o que haces já está espaçado. Agora vivemos no presente e temos um pé rapidamente posto e no futuro tentando ligar a ele. No caso do ensaio sobre a lucidez, se trata, como ha sido dito, de que em uma cidade desconhecida, de que não se nombra, que não é nombrada, uma parte importantíssima dos cidadãos eleitores decidem, aunque não se explique porquê, ou pelo menos não se explica imediatamente porquê, decidem votar na primeira eleição 50% ou algo assim, agora não me acordo, pelo lá e na segunda 83% dos habitantes da cidade votam branco. Há que dizer que se o governo dessa cidade ou desse país posto diante de uma manifestação tão massiva, que não se pode dizer que saia de descontento, eu diria que é como se esses cidadãos com esse voto branco estiveram descendo algo mais ou menos como este. Hemos venido aqui a votar anos e anos, sempre com a ideia
de que uma opção política e ideológica manifestada em um papel com uma cruz pequenita em um quadrado decidiria algo sobre o país a que pertencemos, de que somos cidadãos, para dizer-lhe não na palavra, a pátria. Agora nos damos conta que o tempo passa, que as gerações se sucedem e, no fundo, nada cambia. E porque nada cambia, venimos aqui a dizer que ou vós outros, os que tenéis o poder, os decidais a ser algo, ou então vocês botamos branco. Quando em março deste ano, a novela se apresentou em Portugal, estava em la mesa, entre outras pessoas, o ex-presidente da República Portuguesa, Mário Soares. E em meio do debate, muito vivo, ele me mira um pouco descontento pelo ombro, justo não entende que 15% de votos em branco seriam o descalabro da democracia. E eu lhe contestei. E 40% ou 50% de abstenções não são o descalabro da democracia. Ele não ha contestado, se quedou um pouco indeciso. Pela conclusão é que todos nós outros temos a obrigação de ligar por nada, não é porque eu o diga, é sencillamente porque a evidência é a evidência. É que entre a abstenção e o voto em branco, os políticos preferem a abstenção. Os políticos preferem que a gente não salga de sua casa, ou assim salga de sua casa para ir ao campo, à montanha, não diria à praia aqui em Monterrey, porque não a tenéis. E, portanto, isso já entrou em as costumbres. Há pessoas a quem não lhe interessa a política e, sobretudo, que não estão para isso, quer dizer, não querem molestar-se. Mas há outros, e no caso da novela, são 83% da população que se quer molestar-se, no sentido, me dói a moléstia de sair de minha casa, e é um que lhe leva o trueno. Eu vou dizer que é o que eu não quero. Em lugar de vir aqui para dizer o que quero, o que eu venho a dizer é o que eu não quero. E há tanto motivo para dizer, para que uno diga o que quer, como para que diga o que não quer. E o que não quer, há que saber, em primeiro lugar, porquê não o quer, a ser-lo claro, e logo debatê-lo. Quando Mário Soares já ha dito isso, de que os 15% de votos em branco seriam um descalabro para a democracia, eu me perguntei então, e a ele só lhe perguntei mais tarde, mas me perguntei a mim mesmo, de que democracia estávamos nós outros falando? De que democracia estava falando Mário Soares? De quem, por outra parte, com quem tenho uma excelente relação, incluso de amistade. As diferenças políticas e ideológicas não têm nada a ver com isso. Há uma real amistade. Mas eu me pergunto, de que democracia estava falando Mário Soares? Essa em relação à qual 15% de votos em branco seriam um descalabro. Ele estava falando sencillamente de uma democracia puramente formal. É assim. As instituições democráticas funcionam, nos países democráticos funcionam bem. Só pode ser que sim. Há partidos, há parlamentos, se formam ou se arreglam, se compõem maiorias parlamentares, daí sai um governo, o governo governa, estão nos tribunais, por exemplo, tudo funciona.
perfeitamente. O que passa, e creio que já é hora de que nos demos todos conta desta realidade nada cómoda, é que o único que nós todos podemos fazer na vida, por muitos anos que vivamos, por muitas participações que tengamos em los actos eleitorais de nosso país, não podemos fazer nada mais que quitar um governo e pôr outro em seu lugar. Nada mais. E quitar um governo e pôr outro em seu lugar, demasiado sabemos todos que, na maioria dos casos, isso não significa nada. Significa que isso há um câmbio de estilo, uma capacidade de algo que tenha um político, ao contrário do outro, que é um pouco mais duro e mais rígido e, sobretudo, mais autoritário. Mas, em substância, isso não significa nada. Porque todos sabemos, e porque, digamos, a vida está hecha assim, que o poder político não é o único poder que existe no mundo. Pelo parece que ao cidadão, como possibilidade de intervenção, só lhe queda esse pequeno espaço a que chamamos o poder político. Volvo a dizer, para pôr um governo em lugar de outro governo. Pero como ocorre que o poder real e efectivo, o poder que determina praticamente todo em nossas vidas, não é o poder político, sino o poder económico. E ao poder económico não podemos ligar. Se pode dizer, como é que você queria ligar ao poder económico? Vamos a ver. La livre iniciativa. Se alguém decide criar uma empresa, não tem que agora consultar democraticamente a cidadania para se pode ou não pode. Não se necessita que se haja uma pequena ironia com isto. Já o sabemos, não necessitam que nos digam. Mas eu tenho que plantear isto de uma outra forma. Claro que sempre, desde sempre, a economia determinou a política. Isso já o sabíamos desde sempre. Marx já o havia deixado muito claramente exposto. Pero nós vivemos em um tempo e em um mundo em que, de alguma forma, sem querer ofender, os governos se converteram em serventuários do poder económico. Pode dar-lhes um exemplo muito sencillo, muito claro, muito directo. Não há muitos anos, vivíamos, ou as sociedades democráticas viviam nesta ideia, e não só eles, viviam nesta ideia de que o emprego, además de ser um direito para todo o mundo, deveria ser organizado, a economia deveria estar organizada em, bueno, não quero dizer de forma exclusiva, evidentemente, mas é no sentido de algo que chamávamos então, incluso a um que não fora mais que como um ideal, o pleno emprego. O que significaria, sem abusar demasiado das palavras, significaria, por exemplo, emprego para todo o mundo, emprego para toda a vida. Era um ideal, de alguma forma uma utopia, não se ligaria nunca a isso, pero pelo menos em todos os programas de partidos que se han proposto governar, sempre aparecia referência à necessidade de garantir o emprego e tudo isso. Bueno, vivemos hoje em uma situação de emprego precário. Emprego precário, que todos sabemos o que significa. Claro que há uns quantos eufemismos que servem muito para disfarçar a realidade. E neste caso, ao emprego precário se chama também flexibilidade laboral. E há quem lhe chame, ademais de flexibilidade laboral,
se chama agora mesmo não se me ocorre, já volveremos ao tema. E numa situação como esta, como a nova situação, se pode perguntar como ocorreu passar do pleno emprego ao emprego precário. Em Espanha, com muitas mais especificidades, chamam contratos basura. Como se passou de um ao outro? A algum governo se lhe ocorreu essa ideia de dizer, pois agora estamos cansados do pleno emprego, vamos passar ao emprego precário? Não, nenhum governo seria tão absurdo na sua relação com a situação concreta do seu país para dizer, pois agora vamos a fazê-lo. Não. Quem o ha hecho, quem o ha exigido, ha sido sencillamente o poder económico. Para dizer, nós outros necessitamos manos livres, e isso de quedarmos atados a uns quantos homens e quantas mulheres, que agora mesmo podem estar com sua capacidade produtiva intacta, são pessoas com 30 ou 40 anos, amanhã vão ter 50 ou 60, e nós outros não queremos aguentar a carga de ter que alimentar, dar trabalho a pessoas que já han perdido sua capacidade produtiva, suas energias e tudo isso. Queremos manos livres, horários de trabalho que não nos atem ou obrigações demasiadas e sueldos baixos. Isso é o que queremos. E se vocês não estão contentos, pois a fábrica que está aqui, lá passamos para Filipinas ou para o Nepal ou para onde seja. As coisas são assim, pelo pior, não é que sejam assim, porque parece que não há outra solução. E no sentido de que, uma vez que o Estado não pode ser patrão, porque incluso não sempre é, e quase sempre é um mau patrão, alguém tem que produzir. E isto desde sempre, não se está inventando nada, não é? Você está dizendo sencillamente, pois então, muito bem, vamos criar condições para que as empresas produzcam, ganhem dinheiro porque o necessitam, obviamente, criem um posto de trabalho, estupendo. Muito bem. Pero este é o lado agradável da questão. Pero que é do outro. Que é a forma, a espécie de... É como se de repente nada tiver importância, sino nada mais tiver importância, sino o lucro. Quanto gano eu com isto? E se há uma possibilidade de ganhar mais, vou inventar uma. Que é isto censurável? Tampouco é censurável. Passa a serlo quando isso se converte. Quando isso leva a que a gente, nós outros, os seres humanos, sejam convertidos em objetos desechables, em objetos descartáveis. Então, em lugar de uma situação, bueno, digamos, normal, em que o trabalho estaria para o homem, não só para mantê-lo ocupado, porque há pessoas que, por ele dizer que não têm trabalho, pois se encontram desocupadas e lhes gusta muitíssimo, porque não são eles quem trabalha, são outros. Pero tampouco é justo dizer que todo el hombre tiene que trabalhar porque para isso nasceu. Não sabemos para que hemos nascido. Essa é a primeira coisa. Pero sabemos se não trabalhamos, pois se não fazemos algo, nós não podemos viver. O problema é que, como hasta agora estávamos falando de eleições e falando de, portanto, de democracia, essa democracia formal, que não chega a ser nunca substancial por outros motivos, como, por exemplo, o não cumprimento dos direitos humanos, que daria realmente contenido à democracia, autêntico contenido à democracia,
Há algo mais. É que, uma vez que o poder económico tem as mãos livres, e as tem, ocorre que a democracia não tem nenhum meio, nenhum instrumento para controlar os abusos económicos, os abusos do poder económico. Nenhum. Não tem nenhum instrumento, não tem médios, e se levamos em conta que em muitíssimos casos os governos se han convertido em serventuários do poder económico, podemos concluir hasta onde pode chegar esta situação. Porque nós poderíamos, digamos, estabelecer três planos. O plano do poder económico está arriba. É o poder político representado pelos governos, pelos parlamentos, que está aqui. E por debaixo, os cidadãos, a cidadania. É no funcionamento normal de uma organização como esta, se supõe que os governos estariam aí para fazer chegar ao nível superior as necessidades, as conveniências e os direitos da cidadania, que não sei porque casualidade é a maioria. É dizer, há uma maioria de cidadãos, massiva maioria de cidadãos, que espera, a um que isso não seja consciente, pelo que esperaria, se for consciente dele, que os governos se encontraram onde estão, para se chegar arriba, onde se produz a riqueza, há que pensar nisto, que aqui esta massa já não é uma massa de esclavos, é uma massa de cidadãos livres e com direitos e que, portanto, têm que ser respeitados. Pero com algumas raríssimas exceções, ou só em raríssimas circunstâncias, os governos actuam neste sentido. Até chegar arriba, o que aqui faz falta. E aqui não faz falta só produtos manufaturados, aqui faz falta muitíssimas coisas, pensando pela dignidade de uma existência que pueda um reconhecer-se nele como um ser humano, em lugar de... Bem, não vale a pena, todos o sabeis. Mas então, como é que ocorre esta relação? Esta relação deveria ser no sentido ascendente. Mas há uma relação no sentido descendente. E no sentido descendente, é que os governos estão aí para fazer chegar ao que está por debaixo, é dizer, a nós, a todos nós, o que no fundo convém a essa parte. O exemplo que eu vou dar sobre o emprego precário e o pleno emprego é claríssimo. Daqui não há que sair. Podes perguntar-me, pelo menos, o que é que você quer então? Desprivatizar toda a economia mundial, determinar que os Estados, todos eles, vão ocupar essa, assumir essa responsabilidade, produzir, distribuir, inventar, criar laboratórios e tudo isso? Claro que não. Não se trata disso. Se trata simplesmente de reconhecer, em primeiro lugar, que na dimensão política do cidadão não é suficiente. E, sobretudo, quando por dimensão política do cidadão entendemos o hecho sencillo de poder votar. E há mais de 4 em 4 anos. Então, a pergunta seguinte seria esta. Então, você crê que os organismos económicos internacionais, económicos e financeiros, deveriam ser controlados por o poder político, ou melhor dizendo, por a cidadania? Eu diria, sim, podíamos pensar por aí, porque se pode dar como um exemplo o Fundo Monetário Internacional, o famoso FMI, que, como sabemos, decide de nossas vidas, pois não é um organismo democrático. Aí o Fundo Monetário Internacional é escolhido por representantes de 5 potências, com alguns assessores mais, e são eles quem fazem as contas e decidem tu sim, tu não,
tu quizá. A Organização Mundial de Comércio é democrática? Tampouco é democrática. E já não quero pensar em proponer aqui algo como seria a democratização da banca internacional. Bom, isso, aonde quer você ligar? A única coisa que eu quero ligar é sencillamente esta, é que por favor não nos engane. Quizá isto não tenha remédio. Quizá a Constituição, a forma como está constituída a economia mundial, agora mesmo não permite nenhuma outra salida. Quizá. Não estou seguro disso, mas, bom, como además de não ser nem político, nem politólogo, nem filósofo, tampouco sou economista, não me permite aqui eu dizer se sim ou não isso se pode. Agora, o que eu pediria a vocês é que sencillamente não nos enganem e que não salgam nas pantallas da televisão ou nos meetings, falando interminavelmente de democracia, como se fosse algo que estivesse aí, autêntica, quando sabemos que, ou pelo menos é uma opinião que eu a democracia é uma fachada, nada mais que uma fachada. Por trás dela, haveria que ver que é o que há. E há muito pouco. Há muito pouco de realmente e efetivamente democrático. Passando por a forma como o sistema eleitoral funciona, e por a própria sociedade, quer dizer, a vida política de uma sociedade humana determinada se define política e se define ideologicamente segundo diversas tendências. Chegando aqui, do gramão de esquerda à direita ou da direita à esquerda, há uma coisa um pouco difusa que não se sabe muito bem o que é, mas que todo o mundo quer ser, que se chama centro. Todo o mundo agora quer ser, não quer dizer, de direita não, esquerda tampouco, então vamos ligar-nos, passamos a chamar-nos centro-esquerda ou centro-direita. Em situações como esta, a esquerda sempre se olvida de quando se está acercando ao centro, se está acercando à direita. É óbvio, não? Bueno. Então, na vida política de um país, de uma sociedade, todo se determina ideologicamente segundo o que chamamos partidos. E esses partidos vão daqui a aqui. E o cidadão eleitor tem que elegir entre o que está aqui e o que está aqui. Que não lhe passe pela cabeça de dizer: pero mire usted, es que eso a mim não me gusta nada do que usted tem aí para proponer. A mim me gostaria algo que estivesse mais aqui. Incluso podia dizer que estivesse mais allá. A sociedade lhe dirá: não, isso não pode. Os partidos legalmente inscritos, de acordo com as leis do país, são estes, e é sobre estes que você tem que elegir. Isso é um pouco o mesmo como dizer que me puseram aqui carne de vaca, carne de cerdo, carne de ternera, carne de cordeiro, carne de tal. E eu digo: pero, eu não quero isso, eu quero pescado. E que me digam: não, pescado não há. Você tem que elegir aqui, pero já não, a mim não me gusta a carne. Pois tampouco lhe vai gostar pescado, porque não o vamos a dar. Claro que as coisas são o que são e não vale a pena melhorar na leite de que se derramou. Pero, se fizermos esforço para convencer a los políticos que melhor que a democracia, solo a democracia, se a gente, a cidadania em geral, se der conta de que isto não é a única coisa que teremos que viver, seguramente há algo mais. E quando a vezes se diz: és que a democracia é o menos mal que há, de todo o sistema és o menos mal que há. Isto é um truco, porque quando nos dizem és o menos mal, nos estão de alguma forma impedindo de ir buscar algo melhor. E melhor que a democracia, só uma democracia autêntica. Aristóteles, em sua
política, em seu tratado política, dizia que, además de uma frase muito interessante em que Aristóteles dizia que era, el Estado é a forma superior da moralidade. Pobre Aristóteles, se ressuscitara e se vivera entre nós, e não hablo solamente de México, evidentemente, que é o que ele diria, hasta que ponto havia ligado seu engano, que o Estado seria a forma superior de moralidade. Pero curiosamente, ele, falando de democracia, dizia uma coisa muito interessante, dizia ele, que no governo da cidade, o governo da polis, deveria haver uma maioria de pobres, porque os pobres são em maior número. E isto, dizia ele, isto não significa que os ricos não estejam representados no governo da cidade. Representados, sim, pero em proporção. Então, em um governo, se isto tiver alguma possibilidade de realizar-se algum dia, então teríamos, por exemplo, em um governo de 20 pessoas elegidas, teríamos, por exemplo, 17 pobres e 3 ricos. Sabemos que não é assim, pero ao igual sabemos que os ricos tampouco necessitam ser eles a governar. Há casos, o senhor Berlusconi, em Itália, que tem 90% dos médios de comunicação italianos, que é um nome riquíssimo, é, a la vez, é o primeiro-ministro. Há tempo, em Portugal, em um encontro com o famoso juez das mãos limpias, António de Pietro, se discutíamos se sim ou não há corrupção política em Itália. Ele dizia que não há corrupção política. E dizia, pero como não há corrupção política, se Itália é mais que conhecida por isso? E ele dizia, não, isso era antes. Quando o poder económico necessitava corromper aos políticos que estavam no poder, isso sim, existia na corrupção. Mas o poder político e económico já não tem nenhuma necessidade de corromper a nadie, porque ele é, à la vez, poder económico e poder político. Bueno, quero dizer o seguinte, é que se efetivamente queremos que haja uma democracia, então, há umas quantas coisas que teremos que revisar. E uma delas é esta. Nós vivemos em um mundo onde todo se debate, todo se discute, todo. Pelo que seja, agora mesmo há congressos e simpósios e mesas redondas ao redor do mundo que estão discutindo todo. Produzem conclusões, debates, tudo. Com uma exceção, não se debate lá democracia. Porque, no fundo, de cada vez que sai um político em um debate ou em um discurso ou na televisão, todos eles falam de democracia, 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 democracia. E não há nenhum deles que se pare a perguntar pelo que é o que eu estou dizendo. Que é o que eu estou dizendo que tenha um contenido real. Claro que se a democracia é essa, é o funcionamento de um sistema, e a isso chamamos democracia, bem, de acordo, pelo conceito de democracia tem muito mais coisas dentro que isso, não é ele puro funcionamento de um sistema. Há que saber não somente como funciona o sistema, sino também perguntar-lhe para que funciona e sobretudo para quem funciona. Se a democracia se converte em o que é, e mais ou menos em todos os países assim é, como uma mera fachada, como uma mera aparência, podemos iluminá-la de todos os colores e iluminárias, todo o que queremos. Por detrás, não há muitos. Eu não sei sobre a lucidez, não planteia agora uma espécie de necessidade de regeneração da democracia. Não se trata disso. Arranca de uma situação imaginária, claro está, pelo que, ao ser criada, inventada, posta, ali vai a determinar tudo o que ocorre.
Vamos imaginar, então, que depois dos 83% de votos em branco, e nessa cidade, que o governo, os políticos em geral, os partidos se sentavam a examinar o que havia ocorrido. E então tendiam que saber porque, tendo nós outros propostas para governar, estando nós outros, sendo governo e sendo oposição, 83% da população decide votar em branco. E a conclusão seria óbvia. Lo que é, lo que está, lo que temos, não é suficientemente satisfactório para que sigamos como autómatos, ou como autómatas, ou como robôs, fazendo lo mesmo interminavelmente, até o final de nossas vidas, ponendo papel dentro de uma urna, esperando que dali saia, que salga milagre. Primeiro, não há salido nunca milagre. E o que passa ali é algo tão sencillo como este. A democracia funciona por processo de delegação e representação. Já o cidadão tenho poder político que me pertence, que é meu. Pero eu não sou político e não quero ser carreira política e, portanto, tenho que delegar em outra pessoa esse poder meu que me pertence. Isso se hace, como sabemos, por listas, partidos, listas que têm nomes que, em geral, salvo alguma outra exceção, podemos saber quem são as pessoas, mas, em realidade, não sabemos o que valem e se realmente sirvem para o lugar para onde estamos a elegir-las, para deputados, por exemplo, ou senadores, ou o que seja. E tudo isto se hace de uma forma puramente mecânica, ou não puramente mecânica, porque se for puramente mecânica, uma boa máquina que funcione sempre da mesma forma, pois é estupenda porque está funcionando bem. Mas há em todo o sistema democrático uma perversão que tem a ver com a publicidade, que tem a ver com os slogans, que tem a ver com tudo o que já não tem nada a ver com a realidade da proposta eleitoral ou de governo que mais ou menos, com mais ou menos seriedade, o partido tem para apresentar, que tem a ver sencillamente com a manipulação das consciências. Porque, no fundo, diz, os médios estão aí para informar e para desinformar. Isso já o sabemos. E, además, como é que podemos? Pois se há médios de esquerda e médios de direita, e então temos que plantear-nos, e a verdade onde está? Pois há que dizer que a verdade não está em nenhuma parte. A verdade é algo que, que flutua muito, que está aí disposta a pôr sobre os ombros uma capa de color ou outra capa de outro color, e a verdade, no fundo, se apresenta como a verdade de quem manda, de quem governa, porque pode dizer o que é verdade e o que é mentira. Não temos exemplo melhor nestes tempos que correm que recordar-nos do que passou aqui com o vecino del Norte, com a guerra de Iraque e com outras guerras. É dizer, sistema de mentira deliberada, estudiada, pensada, organizada, ponendo a seu serviço médios de comunicação em todo o mundo, comprando periodistas em todo o mundo para dizer o que os Estados Unidos mais conveniente se lhe apresentava, e tudo isto sobre a mentira. A mentira sistemática. Eu já digo que não é o Sr. Bush que me preocupa. Quem me preocupa é o povo norte-americano que há posto em lugar de onde está o Sr. Bush, há sido o povo norte-americano que o há posto. Não quero alargar-me demasiado e me gostaria resumir e condensar umas quantas ideias mais. Em Portugal, quando se apresentou a novela, isso há desencadenado um pânico, um medo em la classe política que não
A classe política não expressou diretamente esse pânico, esse medo, mas encargou aos comentadores, aos periodistas, à gente que escreve suas colunas, uma missão, é dizer, vamos a distribuir esse livro, e se se pode distribuir esse livro, tal quizá podamos distribuir ele autor. A mim, nesses dias, nessas 2 semanas seguintes à publicação do livro, se publicaram, quizá, 40 ou 50 artigos sobre, não tanto sobre o livro, sobre o problema do voto em branco, porque alguns deles nem sequer haviam leído o livro. E a mim me acusaram de algo tão sério como que eu quereria destruir a democracia. E por outra parte, um deles dizia, o Luque não é nada surpreendente, porque o senhor José Saramago é um leninista, portanto, como leninista que és, por definição, és um adversário da democracia. Curiosamente, estou tendo alguma dificuldade em encontrar, e neste tempo, alguém que se mostre e que o demonstre tão preocupado com a democracia que eu mesmo. Por estar muito consciente de que há um problema, a lo mejor porque está por cima de la democracia ou de las formas que a democracia pode ter agora ou pode chegar a ter amanhã, que é o problema central dos direitos humanos. Naturalmente, se pode dizer que é o sistema mais propício, digamos assim, ao cumprimento dos direitos humanos é a democracia. Sim, não é nada difícil aceitar isto. Se a democracia é o que, por definição dicionarística, podemos encontrar, podemos dizer, sim, senhor, a democracia é o sistema político mais capaz, ou mais propício, quero dizer, ao cumprimento dos direitos humanos. Mas uma evidência parece que está aí, durante. Os direitos humanos não se cumprem. E os direitos humanos não são sencillamente os direitos políticos. Porque quando se habla de direitos humanos, normalmente se habla de direitos políticos e se olvida todos os demais. São 30. Estão consignados em la Declaração Universal de Direitos del Hombre, firmado em 10 de dezembro de 1948 em las Nações Unidas. Então, eu creio que quizá não fora mala ideia começar a introduzir, además de dizer-se que realmente não há melhor sistema para o cumprimento de direitos humanos que a democracia, começar a dizer algo tão sencillo como este, que sem direitos humanos tampouco há democracia. É dizer, a democracia não pode ir por la vida dizendo eu sou muito buena, eu sou estupenda, é certo que não cumpro os direitos humanos, mas não tenho a culpa. As forças económicas, os poderes fácticos me o impedem. E passar assim, como se nada, porque a pobre não tem culpa, claro. Mas se começamos a dizer, pero usted não se dá conta que não pode levar esse nome de democracia se não cumpre os direitos humanos. E esse é o problema. Eu há pouco dizia, agora mesmo se discutem todos os problemas do mundo. Com uma exceção, nadie en el mundo está discutindo a democracia. Nadie. Não há um congresso, não há rigorosamente nada, porque se isso existir, os médios dariam conta e informariam, em que, partindo da evidência de que a democracia está funcionando mal, quando funciona, vamos, assim, pois então, vamos a debatê-lo. Não, senhor. A democracia está aí como uma espécie de virgem no altar que não se pode tocar por isso mesmo, porque és uma virgem,
E parece que a gente não quer dar-se conta de que a imagem está llena de carcoma. E é mesmo como está efetivamente o que chamamos democracia. E mais, é que não há muito tempo, o poder económico, pelo menos de certos países com ambições mais ou menos imperialistas, lhe pareceu que tinha alguma... podia sacar algum proveito de apoiar ditaduras, sobretudo neste continente, aqui. Agora não, agora parece que há uma tendência para que todo seja democrático e a tal ponto que não só a democracia para consumo interno, sino também para exportá-la a um que seja por lá força, como é o caso de Iraque, em que supostamente se pretende democratizar a Iraque, quando todos sabemos que o problema não está em democratizar em Iraque, porque então se haveria que também que democratizar a Arábia Saudí, e os Estados Unidos não está nada interessado em democratizar a Arábia Saudí, tampouco está interessado em democratizar o Afeganistão, tendo aí um governo literalmente fantoche, e esse é o que interessa aos Estados Unidos, controlar o Médio Oriente e o Próximo Oriente, esse é o que interessa. E para isso, se sirve para alguma coisa, a aparência democrática das instituições, Estados Unidos aposta nele. Mas creio que deveríamos ser todos os cidadãos, sobretudo os cidadãos, porque dos políticos não podemos esperar nada mais, senão que sigam sendo o que han sido hasta agora. Não conosco nenhum político que há hecho um dia uma pausa em sua vida para decidir, ao cabo de 20 ou 30 anos de exercício ativo de política, não conosco nenhum que se haya dito assim. Isto que é? Conosco militares que quando se generales e tudo isso, que quando se jubilam, se convertem em pacifistas. Há casos. Há casos em que isso ocorre. Mientras não se jubilam, são militares, depois se dão conta, ou não se dão conta, bem, olha, eles. Agora, o que me gostaria era que um político tivesse a valentia de dizer, bem, a democracia não pode ser isto que eu estou fazendo. Tem seguramente que ser algo mais. Porque, no fundo, não há cambiado nada. Os cidadãos cada vez menos interessados em la política, menos interessados em participar, aplastados por todos os problemas do mundo, por sua própria possibilidade de sobrevivência, que como se pode pedir a uma pessoa, aos 60 milhões de pobres em México, que pensem em política? Não pensam em política, escutam o que lhes dizem em la televisão ou em la rádio e logo, com o caciquismo e o clientelismo e tudo isso, vão a votar. E isto se repite, monotonamente se repite. E é isto que estamos chamando de democracia. Permitimos enganar aos demais só por hecho de que nos enganham a nós outros. O processo é de um engano contínuo, como a serpente que se morde da cola. Ou isto necessita que paremos a dizer, e agora quê? Aonde vamos? Aonde vamos? Claro que há pessoas aqui neste não lhe gosta por eleitos de que pensam que a democracia só pode ser isto e nada mais. Pois eu diria, me permito dizer que estão equivocadas. Podemos seguir tal qual estamos, não passará nada. Seguiremos nascendo, vivendo e morrendo. Sem mais. Mas se alguma vez há uma possibilidade de ser do mundo, começando por nosso país, por nesta cidade, por nesta calle, um lugar onde efetivamente o sentido da responsabilidade do cidadão personal e coletiva seja algo, uma espécie de pão nosso de cada dia, então há que replantear-lo todo. Replantear-lo todo, pelo com valentia, com a outra valentia que tampouco os governos usam, que seria ligar à televisão, digo televisão porque é o médio mais amplo, de dizer
caros concidadãos, queridos cidadãos, nos sentimos muito pelo no fundo, no fundo, no fundo, e esta é uma confissão que vamos, nós outros não mandamos nada. Nós outros não mandamos nada. Ai, mais arriba quem está mandando por nós outros. O Sr. Bush não seria presidente dos Estados Unidos se, não, se lá a indústria armamentística, farmacêutica e petroleira não quisera que ele estivesse ali. É assim. O que passa é isto, é que, ao igual que já não esperamos que os santos hagam milagres, porque já nadie espera que um santo haga um milagre. Incluso os mais fervorosos crentes já põem em dúvida que isso pode ocorrer. Pois estamos admirando a democracia como se fosse um santo, que não pode ser milagres, pelo que por outra parte, como nunca os há hecho, pois então se não vamos a pedir-los a hora que os há. Salvo se estivermos decididos. Com ensaio sobre a lucidez, ou sem ensaio sobre a lucidez, que por outra parte, como os que han leído o livro o sabem, o ensaio sobre a lucidez acaba mal. Tudo acaba mal na vida, claro está. Não há nada que acabe bem na vida por lá razão sentida que de todos teremos que morrer. Portanto, parece-me que isso é acabar mal, não é? Pero aí, neste caso de la novela, normalmente há sempre um António e uma Maria que foram muito felizes e comeram perdizes. Na vida não sempre há perdizes para comer. E o que passa no ensaio sobre a lucidez é isto. Algo tão sencillo como alguém que é um comissário de polícia, em princípio antipático, agressivo e tudo o mais, pelo que é capaz, em uma situação determinada, de dar-se conta do que querem dele, e ele tem uma frase que pode entender-se como resumindo toda a novela. Há um momento em que esse comissário da polícia, quando se dá conta de lo que o governo quer, é reencontrar um culpável, e se não o encontra, pois se inventa um culpável, porque isso já é suficiente para as intenções que o governo tem. E ele tem uma frase que é esta: quando nascemos, é como se firmáramos um pacto para toda a vida. Pero pode ligar o dia em que nos perguntemos quem é que ha firmado isto por mim? E esta, eu creio que é a pergunta, e não é porque sei a mim, não é porque eu o tenha em uma novela, é porque, no fundo, essa frase não é somente uma frase bem construída, é o fruto, a consequência, o produto da experiência de vida do seu autor, da pessoa que ha escrito. E que, posto delante do absurdo da existência humana, tal como está funcionando, tal como provavelmente como ha sido sempre, pela hora com médios, porque já não estamos no tempo em que há luz tecedores manuais, não havia outra forma de acudir-los, pois o progresso não se detiene. Há um telar mecânico, pois todos os outros não importam. Vivemos em um tempo que, se for mais respeitoso pelos direitos dos seres humanos, se plantearia isto: vamos a ser algo que significará el paro para 50 mil ou 100 mil ou 2 milhões ou 3 milhões ou 40 ou 50 milhões de pessoas. Não podemos permitir-nos que 50 milhões de pessoas se encontrem de la noite à la manhã sem trabalho. Isto, se para isto há que ir mais lento, pois então avancemos mais lentamente. Já que se habla tanto de integração, pois então que não se integrem somente os imigrantes, que se integrem igualmente os que, não o sendo, acabam por ser tão maltratados como ocorre com os próprios imigrantes. Dizer, pode que ocorra um dia em que nos perguntemos quem é que ha afirmado isto por mim, pois eu creio que se alguém se planteia esta primeira coisa, se nós nascemos, não
não é por uma vontade nossa, chegamos e encontramos o mundo. Encontramos uma cultura, um idioma, costumbres, formas de ser, de comunicar, tudo isso. Esse é o pacto. Não temos nenhuma possibilidade quando sempre dizer, não, este pacto não me gusta, quer dizer, esta vida não me gusta, quero outra. Não. Entramos nele, integramos-nos. Integramos. E logo levamos o resto da vida assim, sem mais. Algo que não hemos elegido, que já estava, e em que nós não teremos mais remédio que encaixar. Mas pode chegar o dia em que diga assim, bom, sim senhor, mas quem é que ha afirmado isto em meu nome? Quem é que ha afirmado isto por mim? Então eu os direi que aí necessariamente há uma revolução, uma pequeníssima revolução dentro da pessoa que se plantea isto. Que isto pode cambiar a sociedade, o mundo, a vida. Não sei, mas há algo que eu creio saber. É que não cambiaremos a vida se não nos cambiamos a nós outros mesmos. A única forma para cambiar a vida é que luz que nós outros, luz vivos, luz que estamos, se estamos conscientes de que a vida vai em uma direção equivocada, para alguns não, para alguns, evidentemente, que este é o melhor que há, mas estamos pensando, por exemplo, no caso de México, em 60 milhões de pobres, em um país que tem 100 milhões de habitantes. E isto... Às vezes, quando me apetece, e agora não me apetecia hasta um minuto, para agora já me apetece outra vez. Eu, às vezes digo, não és lá pornografia que és obscena. O que és obscena és que se pode morrer de hambre. Isso sim. Isso sim. E mientras isto não seja algo que nos marque nesta consciência, não poderíamos, não deveríamos permitir-nos que alguém neste planeta se muera de hambre. E se muere uma pessoa de hambre, de 4 em 4 segundos se muere uma pessoa de hambre. Desde que começamos aqui com este encontro, não há nada mais que hacer as contas. De 4 em 4 segundos, uma pessoa se morre de hambre. E este mundo não tem remédio? E aceitamos que o mundo não tenha remédio? Se não o tem, não o tem, e acabemos com isto. Melhor que se acabe todo de uma vez, que o sol se apague e, portanto, a vida na Terra instantaneamente desaparece. Não se perde nada com isso. Nada. O universo não se dará conta. Recordado que as galáxias mais distantes se encontram a 13 mil milhões de anos-luz. Que importa a Terra ou a humanidade nesta dimensão? Não importa nada. Mas já que estamos aqui, já ocorreu isto, pois então, se pudermos fazer disto algo melhor, que uma novela lo haga, não pode. Pois bem, pero antes disso, que nada. E antes que nada, eu não hago mais que escrever novelas, falar deles, encontrar-me com pessoas que têm a paciência de escutar, que podem estar de acordo, que podem não estar de acordo. O mundo está assim, de acordos e desacordos, e não passa nada. Se nos respeitamos uns aos outros, claro. E já está. Muitíssimas graças a todos.